Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 118, versículos 1 e 2, 19 ao 29. Rendam graças ao Senhor porque Ele é bom. A sua misericórdia permanece para sempre. Diga, pois, Israel, que sua misericórdia permanece para sempre. Abre-me as portas da justiça, e eu entrarei por elas, louvando ao Senhor. Este é o pórtico do Senhor. Por ele, pessoas justas entrarão. Eu te darei graças por me haveres respondido. Tu és minha salvação. A pedra que os edificadores rejeitaram tornou-se a principal pedra angular. Isso se fez por obra do Senhor e é coisa maravilhosa aos nossos olhos. Este é o dia que fez o Senhor. Nele nos alegremos e regozijemos. Salva-nos, rogo-te, ó Senhor. Faze-nos prosperar, Senhor, é minha súplica. Bendito quem vem em nome do Senhor, da casa do Senhor bendizemos. O Senhor é Deus poderoso e nos outorgou a dádiva da luz. Preparem, pois, o sacrifício, colocando-o reverentemente sobre o altar. Tu és o meu Deus e eu te darei graças. Tu és o meu Deus e eu te exaltarei. Rendam graças ao Senhor, porque Ele é bom. A sua misericórdia subsiste para sempre. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita no Evangelho de São Marcos, capítulo 10. Começando no versículo 32. Estavam no caminho subindo para Jerusalém. Jesus ia à frente deles. Estavam assustados e os seguiam com medo. E tomando de novo os 12 à parte, começou a contar-lhes as coisas que estavam para acontecer com ele. Eis que estamos subindo para Jerusalém. O Filho do Homem vai ser entregue aos chefes dos sacerdotes e aos doutores da lei. Eles vão condená-lo à morte e entregá-lo aos gentios. Vão zombar dele e cuspir nele. Vão açoitá-lo e matá-lo. E 3 dias depois, ele vai ressuscitar. E chegaram a Jericó, quando Jesus saía de Jericó com seus discípulos e considerável multidão. Bartimeu, filho de Timeu, um mendigo cego, estava sentado à beira do caminho. Ao ouvir que era Jesus de Nazaré, começou a gritar: Jesus, filho de Davi, tem piedade de mim. E muitos o repreendiam para que se calasse. Mas ele gritava ainda mais forte: Filho de Davi, tem piedade de mim. Jesus parou e disse: Vão chamá-lo. E chamaram o cego, dizendo-lhe: Coragem, levante-se, ele está chamando você. Jogando fora o manto, ele deu um pulo e foi até Jesus. Jesus lhe perguntou: O que deseja que eu faça por você? O cego respondeu: Mestre, que eu possa ver novamente. Jesus lhe disse: Vá. Sua fé o salvou. E imediatamente ele voltou a enxergar e seguia a Jesus nunca. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Irmãs e irmãos, paz e bem. Hoje oremos pelo povo brasileiro e por toda a humanidade. Oremos por proteção, oremos por saúde, oremos por paz.
Oremos pelas famílias enlutadas, pelas pessoas enlutadas. Oremos para que o Espírito Santo dê consolo e amparo neste momento de tanta dor, mas também dê discernimento e sabedoria às pessoas que ainda negam a pandemia. Oremos pelo povo brasileiro, oremos por toda a humanidade. Oremos. Ó Deus, Criador e protetor de todo o gênero humano, intercedemos humildemente pelas pessoas de todas as classes e condições. Digna-te fazer-lhes conhecidos os teus caminhos e manifesta a todas as nações a tua eterna salvação. Pedimos especialmente a favor de tua Santa Igreja, a fim de que ela seja de tal maneira guiada e governada por teu Espírito Santo, que todas as pessoas que professam a fé em teu Filho sejam conduzidas no caminho da verdade e fé, em unidade, paz e retidão. Confiamos, finalmente, a tua bondosa mão, todas as pessoas que, de qualquer modo, se achem aflitas ou perturbadas na consciência, no corpo ou na situação da vida. Particularmente aquelas por quem as nossas orações são desejadas. Meu irmão e minha irmã, faça aqui a sua prece, sua oração pessoal. Peça pelas pessoas que sofrem tribulação, pelas vítimas da Covid-19. Peça também por saúde e paz. Por essas pessoas a quem nossas orações foram elevadas a Deus, suplicamos que as confortes e alivies em todos os seus problemas, dando-lhe paciência no sofrimento, força para vencer as aflições, e isto nós te rogamos, por amor de Jesus. Amém. Oremos também pelas pessoas enlutadas, ó Deus, que nos deste a vida e em cujos braços morremos. Ampara e conforta a todas as pessoas que vivem neste luto e desespero. Dá a essas pessoas esperança em meio à angústia e a graça e contemplar a ressurreição em Jesus Cristo. Amém. Oremos por proteção. Oremos. Ó Deus, que és a vida daquelas pessoas que estão vivas e a luz das que morreram na fé, que és a força das que trabalham e o descanso eterno das que já partiram, damos-te graças pelas bênçãos deste dia que termina. E humildemente oramos pela tua santa proteção. Guarda-nos em segurança e livra-nos de todos os perigos. Isto te pedimos, por amor daquele que por nós morreu e ressuscitou, teu Filho, nosso Salvador, Jesus Cristo. Amém. Senhor, fazei-me instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que o leve o amor.
Onde houver ofensa, que o leve o perdão. Onde houver discórdia, que o leve a união. Onde houver dúvida, que o leve a fé. Onde houver erro, que o leve a verdade. Onde houver desespero, que o leve a esperança. Onde houver tristeza, que o leve a alegria. Onde houver trevas, que o leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar e ser consolado. Compreender e ser compreendido. Amar e ser amado. Pois é se doando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Amém. Deus, Pai de amor materno, acolhe, Senhor, as nossas orações, os nossos pedidos, os pedidos de oração colocados no chat, na estreia, os pedidos de oração colocados nos comentários dos ofícios. Senhor, tem misericórdia de nós. Jesus, tem compaixão de nós. Ajuda-nos, Senhor, a viver este tempo tão difícil. Abençoa a Semana Santa que se anuncia. Que possamos, Senhor, viver santamente esta Semana Santa da paixão, morte e ressurreição do Teu Filho Jesus. Senhor, derrama bênçãos de saúde, de vida, de paz na vida de todas as pessoas que agora escutam este ofício. E isto nós te pedimos. Em nome de Jesus. Amém. Rezemos o Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, livra-nos das maldades. Que teus santos anjos habitem conosco para nos preservar em paz e segurança. E, nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé. E confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde. E transformes os desertos de nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos de Deus. Que o Senhor nos abençoe e nos guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu semblante sobre nós. Tenha misericórdia. Que o Senhor sobre nós levante sua face e nos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.